Amiga, você não vai acreditar no babado que está abalando a internet agora mesmo. A notícia do ano acabou de cair como uma bomba e está deixando todo mundo de queixo caído. Prepara o coração, porque o burburinho da vez é nada menos do que a confirmação de Bruna Marquezine sobre o casamento com Neymar, seu ex-namorado. Essa reviravolta pegou todo mundo de surpresa e virou manchete em questão de segundos já sendo um dos temas mais compartilhados da web. Neymar e Bruna Marquezine estão no centro das atenções, e algumas questões do passado, envolvendo o relacionamento de Neymar com Biancardi, estão voltando para assombrar o casal. Depois de tanta especulação sobre a volta do casal Brumar, parece que agora foi a vez de Bruna Marquezine confirmar o que realmente está acontecendo nos bastidores desse romance. Segundo relatos, Bruna Marquezine surpreendeu todo mundo ao revelar o mais novo capítulo dessa história de amor. Ela e Neymar se casaram no civil. É isso mesmo, amiga. Eles oficializaram a união. E tem mais. Marquesine também deixou claro que não irá se pronunciar sobre Bruna Biancardi, a ex-noiva de Neymar, que está prestes a dar à luz o segundo filho do craque do Al-Hilal. Pelo que parece, Marquesine afirmou que os filhos de Neymar, Mavi e Davi Luca, sempre serão bem-vindos em sua casa. No entanto, quando o assunto são as mães das crianças, ela não vê relevância em se pronunciar. Essa declaração da atriz repercutiu como uma verdadeira bomba atômica, e os fãs de Bruna Biancardi começaram a especular que Marquezine estaria alfinetando a influenciadora. Neymar, que ainda está completamente apaixonado, também surpreendeu todo mundo ao fazer uma declaração pública de amor para Marquezine, dizendo que esse foi o maior passo de sua vida. É importante lembrar, minha amiga, que até o momento nada disso foi oficialmente confirmado. Estamos todos na expectativa para ver como essa história vai se desenrolar. E é claro que estaremos aqui para te contar todos os detalhes desse babado. Fique ligada e deixe suas impressões nos comentários. Afinal, a fofoca está pegando fogo.